Saber Direito desta semana trata da relação jurídico-tributária. A advogada e professora Juliana Dávila apresenta os aspectos essenciais para a tributação no Brasil. Você vê agora no Saber Direito. Olá, meu nome é Juliana Dávila Oliveira, eu sou professora de Direito Tributário e Legislação Tributária. E eu estou aqui hoje para falar com vocês e conversar, ter um papo bem aberto sobre a criação dos tributos no Brasil. Eu vou falar um pouco sobre os aspectos e as hipóteses de incidência tributária. Quais são as suas características, como nós criamos um tributo no Brasil, como é feito todo esse processo legislativo e até onde o legislador pode ou não nos cobrar. Eu sou professora e advogada e hoje a gente vai conversar sobre a hipótese de incidência tributária. Pois bem, para a gente começar a conversar sobre isso, eu queria falar um pouco, voltar um pouquinho no tempo, na verdade, para falar de como que foi criado o tributo antigamente. Primeiramente, ele começou com 10 mil anos antes de Cristo, na época do Egito, na época das esfinges, na época que eles trocavam escambos, entre outras coisas, como forma de dinheiro. Depois disso, no período feudal, bem muito tempo depois, na verdade, começaram os servos a serem cobrados dos seus senhores feudais um valor por cada terra que eles tinham. Então, o que acontece? Esse valor, eles pagavam para trabalhar, eles pagavam para se manter na terra, para comer, entre outras coisas. Tudo isso incidiu na época das nações europeias, que sobreveio, então, às legislações do direito civil. E foi aí que começou a legislação como um todo. O direito tributário, ele não tinha uma legislação específica, ele era introduzido dentro do direito civil. Aqui no Brasil, ele chegou muito depois, em 66, mas até hoje o nosso código está vigente. Bom, sobre o tributo, todos os nossos tributos estão elencados na nossa Constituição Federal e no nosso Código Tributário Nacional. O nosso Código Tributário Nacional, ele, logo no seu artigo 3º, ele já dá a definição concreta do que é um tributo. O nosso código diz o seguinte: o tributo é toda obrigação, é toda prestação pecuniária compulsória em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir, que não constitua sanção por ato ilícito. Nesse sentido, o tributo é instituído por lei e vinculado por atividade vinculada penalmente administrativa. O que isso quer dizer? Primeiro, o tributo, ele é uma prestação pecuniária, ou seja, o seu pagamento só pode ser feito por dinheiro. Ele não pode ser dividido em bens, ele não pode ser dado em contribuições, em serviços. O legislador quis deixar isso bem claro. Atualmente, o tributo, ele é pago só pelo dinheiro. Em seguida, a nossa legislação atribui dizendo que o tributo é uma prestação compulsória. O que significa ela ser compulsória? Significa que ela não está restrita à vontade dos contribuintes. Ela eminentemente vem da vontade do legislador. Então, o nosso poder constituinte criou todos os tributos e eles estão previstos em lei. Não pode haver a criação de um tributo por um contribuinte qualquer ou por qualquer pessoa que acha que aqui deve haver um tributo, aqui deve incidir uma taxa, uma contribuição. Não, todo o nosso tributo está registrado na legislação, tanto legislação tributária como na nossa Constituição Federal. Em segundo lugar, o artigo diz que o tributo é prestação diversa de sanção. O que significa isso? Significa que o legislador diferencia que uma multa é uma multa e um tributo é um tributo. O que é isso? Quando a gente paga uma multa, a gente tenta diferenciar essa multa do tributo. Por quê? Porque a multa é uma penalidade. A multa é uma penalidade que foi imposta ou pelo não pagamento de uma taxa ou pelo não pagamento de um imposto. Então, é isso que diferencia a penalidade do imposto. Em seguida, o legislador faz uma especificação sobre a instituição por lei do tributo. Por quê? Para utilizar do princípio da legalidade. O princípio da legalidade diz que não haverá incidência de tributo se ele não estiver previsto em lei. Ou seja, isso significa que todos os tributos estão previstos na nossa lei, pelo princípio da legalidade, pelo princípio da anterioridade. Isso é muito importante ficar na nossa cabeça.
Porque não existe outra legislação que possa criar determinados tipos de tributo, porque alguns só são criados por meio de legislação complementar, por meio de legislação ordinária. Hoje em dia, nós temos uma emenda constitucional, a número 32 de 2001, que modificou parcialmente o artigo 3º do CTN. E ela falou que alguns tributos podem ser alterados por meio de medida provisória. Nesse caso, a instituição e majoração de alguns tributos que já eram previstos pelo artigo 62 da Constituição Federal. No mais, eu também falei um pouquinho aqui que o tributo, ele tem uma atividade administrativa plenamente vinculada. O que quer dizer isso? Essa atividade administrativa plenamente vinculada que eu falei anteriormente, na verdade, é o lançamento tributário. O que é o lançamento tributário? É quando a Receita Federal, por exemplo, é uma atividade administrativa da Receita Federal, no qual ela lança o tributo no sistema e é a partir daí que nós podemos discuti-lo. Por que isso é muito importante? Porque é a partir daí que o contribuinte pode discutir o tributo, que ele pode entrar com uma defesa judicial ou administrativa sobre o tema. E essa parte é muito importante, porque é a partir daí que nós podemos discutir o mérito, nós podemos discutir o direito, a validade dessa cobrança ou não, entre outras coisas importantes. Então, basicamente, nós resumimos aqui, em 5 palavras, como é feita a criação desse tributo, o que é o tributo e como é que nós podemos cobrá-lo. Eu queria falar um pouco aqui sobre a hipótese de incidência tributária. E eu trouxe um livro, que é do professor Geraldo Ataliba, que é um livro excelente sobre a hipótese de incidência tributária. Por quê? Porque esse livro, ele esmiúça vários autores e ele descreve como é a hipótese, como é feita essa hipótese e a partir de como nós podemos criar um tributo. Por que nós temos essa diferenciação entre o tributo ou não? Porque, atualmente, existe uma palavra muito conhecida chamada fato gerador. O fato gerador ficou conhecido a partir de um artigo de um francês chamado Gaston, há muitos anos atrás. O que é esse fato gerador? É o fato, no mundo real, do que acontece na nossa legislação. Em outras palavras, o fato gerador, a gente pode se assemelhar ao fato gerador do tributo. O que gera esse tributo, a partir da onde nasce o tributo. Então, eu vou dar um exemplo aqui. É um imposto de renda, que é um dos mais conhecidos. Qual que é o fato gerador do imposto de renda? O fato gerador do imposto de renda é a aquisição de renda e proventos de qualquer outra natureza. Isso está especificado na nossa legislação. Então, fato gerador é você ganhar renda, é você ter o seu salário mensal todos os meses, é você ganhar direitinho, conseguir contribuir com a renda necessária, de acordo com o que você ganha, pela uma tabela de alíquotas que a gente tem estabelecida e vigente, que ela altera praticamente todos os anos, no qual nós conseguimos cobrar efetivamente todos os tributos. Porque o legislador, ele faz uma diferenciação de renda. O que isso quer dizer? O que quer dizer essa diferenciação de renda? Quem ganha menos vai contribuir com menos. Quem ganha mais vai contribuir com um pouco mais. É basicamente isso. Para a gente começar falando do fato gerador, eu queria falar um pouco da hipótese de incidência. A hipótese de incidência, ela tem o fato gerador dentro dela, mas, por cima, a hipótese de incidência é o que está previsto na legislação, previsto na legislação tributária. Ou seja, o legislador escolhe um momento num fato real e descreve esse fato na norma. E é por isso que isso é tão importante, porque os tributos que não estão previstos previamente na norma, eles não podem ser cobrados. E isso é muito interessante do ponto de vista legislativo e do ponto de vista do contribuinte. Porque eu não posso aqui chegar e ser cobrado por uma taxa qualquer, eu não posso ser cobrada por um imposto no qual eu não seja devidamente o seu sujeito passivo ou o seu sujeito ativo. O que significa isso? Eu tenho que, do ponto de vista da legislação, eu preciso ter os poderes para ser contribuinte ou ter os poderes para poder cobrar os tributos. Esse livro do professor Geraldo Ataliba, ele descreve a hipótese de incidência tributária. A hipótese de incidência tributária é uma discussão que existe até hoje, mas que já se firmou na nossa doutrina e na nossa jurisprudência. É uma discussão eminentemente doutrinária. Por quê? Porque é um valor jurídico que a gente pega de um fato e coloca na norma. Esse foi o exemplo do imposto de renda que eu dei, por exemplo, que eu dei aqui. A hipótese de incidência tributária é como se fosse uma norma. Uma norma e toda a legislação tributária na qual nós criamos os tributos, incidimos e alteramos eles por meio de legislação.
Em resumo, a hipótese de incidência tributária, eu vou falar alguns conceitos bem básicos no qual a gente pode atribuir para o direito tributário. O primeiro é que a hipótese de incidência tributária é uma descrição legislativa hipotética de um fato. Ou seja, é justamente isso que nós conversamos. Existe um fato e a partir daquele fato nós criamos uma legislação. É uma valoração real do mundo jurídico para pôr na norma, para a gente poder cobrar o tributo. Enfim, eu vou falar um outro conceito muito legal. A hipótese de incidência tributária representa um momento abstrato, previsto em lei, que se torna hábil a deflagrar a relação jurídico-tributária. O conceito mais simples de hipótese tributária que nós encontramos é o seguinte. Significa que a descrição que a lei faz de um fato tributário fará nascer a obrigação tributária. Obrigação de sujeito passivo, que eu vou explicar um pouco mais adiante na próxima aula, ter de pagar ao sujeito ativo o tributo correspondente. Ou seja, nós vimos que a hipótese de incidência tem diversos conceitos diferentes, mas, em resumo, ela se restringe ao fato e à hipótese de incidência prevista na legislação. Tudo isso eu falei para a gente dizer o seguinte, para a gente falar de alguns princípios e para a gente ter uma representação mental de que o fato gerador é uma coisa e a hipótese de incidência tributária é outra. Um exemplo que eu queria dar sobre o fato gerador e a hipótese de incidência tributária. No direito penal, nós temos a atribuição de um crime e esse crime ele fica previsto na norma. Só que como é que acontece no direito penal? Esse crime ocorre no nosso mundo dos fatos, no nosso mundo real. E se o crime estiver previsto na legislação, então significa que ele será imputado a um crime, a um tipo penal. E daí vão sobreviver as consequências. No direito tributário, acontece mais ou menos da mesma forma. Nós temos a hipótese de incidência tributária e um fato gerador. Ou seja, é como se a gente assemelhasse a legislação penal à hipótese de incidência tributária e o crime em si, no fato, ocorrendo como fato gerador. Tá? Além disso, a hipótese de incidência é um conceito legal. O que isso acontece? É um conceito único, ele é um conceito indivisível. Por que eu estou falando isso? Porque, independente dos vários tipos de verbos que existem na hipótese de incidência tributária, por exemplo, no imposto de renda, aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, independente do tipo de tributo, independente do tipo de verbo que tem ou de quantas palavras nós temos na frase, o nosso conceito de hipótese de incidência é único e indivisível. Ou seja, não interessa, não importa, na verdade, se a frase tem três linhas, ou se existem vários verbos, ou se a prestação tem que ser continuada. Para a gente, para o direito tributário, a hipótese de incidência tributária, ela é única e indivisível. Ou seja, mesmo que esteja um artigo só falando sobre aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, nós temos uma única hipótese de incidência tributária. Um outro exemplo que eu posso dar também é sobre a venda de mercadorias, sobre o ICMS, por exemplo. O ICMS, atualmente, ele é cobrado sobre as mercadorias e sobre a venda e a saída das mercadorias daquele estabelecimento. Então, o que acontece? O estabelecimento, nós temos, na verdade, a partir do estabelecimento, nós fazemos uma lei, que é uma legislação anexa, onde discriminam todas as mercadorias e a saída delas. É o que acontece muito no ISS, por exemplo. Nós temos uma lista anexa de serviços na qual discrimina todos os serviços que serão tributados. Essa é um exemplo de que, independente do tipo de norma, da quantidade de legislação ou dos verbos, nós teremos uma única hipótese de incidência tributária. Mas o que eu quero dizer com isso? Que cada tributo tem a sua hipótese de incidência. A do ICMS é uma, a do imposto de renda é outra, a do ISS é outra diversa e por aí vai. Outra coisa muito importante também para falar é que o conceito de hipótese de incidência é como de relação, sanção, preceito e pessoa. O que eu quero dizer com isso? Ele é um conceito universal. No sentido de que ele não decorre de uma observação de um particular em si. O que significa isso? A hipótese de incidência tributária, ela vem de uma construção legislativa. Não vem um único poder constituinte, um único, que eu digo, na verdade, uma única pessoa.
e estabelece um tributo, um imposto, uma taxa. Não, ocorre uma diferenciação disso. Ele tem por si um critério de universalidade, porque ele pode ser utilizado de várias formas, mas ele é criado pela legislação como um todo. Então, ele pode, foi toda essa série de fatos no qual eu descrevi, que é uno, que é indivisível, que eu comecei a falar disso. E surgiu aqui uma pergunta dos nossos alunos, e eu queria ouvir, vamos ver qual que é a dúvida. Qual é a diferença entre hipótese de incidência tributária e fato gerador? Pois bem, a hipótese de incidência tributária é a descrição do tributo na nossa norma, na nossa legislação, na nossa Constituição Federal. O fato gerador é o que ocorre no mundo dos fatos, ou seja, o que ocorre no nosso mundo real, daquela norma. É a saída de mercadoria, é a aquisição de renda ou proventos de qualquer natureza, entre outras coisas. A hipótese de incidência tributária, como um todo, é um valor jurídico, conforme eu falei anteriormente. É uma fórmula que o legislador cria para aqueles determinados tributos. Cada tributo vai ter uma hipótese de incidência tributária diferente, de acordo com o seu tempo e de acordo com o que o legislador vai encaminhando para isso. Dentro dessa hipótese de incidência, nós temos algumas características e alguns aspectos, que é a base de cálculo e a alíquota. Mas para isso a gente precisa entender que a hipótese de incidência é diferente do fato gerador. Ela está inserida nesse fato gerador, mas ela não é ele propriamente dito. Então, nós vamos continuar aqui com a nossa aula. Agora, nós acabamos de ver qual que é a diferença do fato gerador e da hipótese de incidência tributária. Nós vimos também dos conceitos deles, nós vimos que a hipótese de incidência tributária é um conceito uno, indivisível e universal. Nós vimos também um pouco e falamos um pouco sobre o tributo, sobre a criação do tributo, sobre o fato dele ser uma atividade plenamente administrativa e vinculada, sobre o fato dele se ater aos princípios da legalidade e da anterioridade para constituir a norma. Continuando, o nosso professor Geraldo Attalib, no qual eu mostrei o livro no começo da nossa aula, ele fala um pouco sobre a diferença do fato gerador para o fato imponível. Que, como eu falei anteriormente, o fato gerador ficou muito conhecido num artigo publicado por um francês chamado Gaston, há muitos anos atrás. Ele acabou ficando conhecido e atualmente ele é plenamente usado, inclusive muito usado em concursos, nas faculdades ou nos livros de direito. Hoje em dia nem se escuta muito falar de fato imponível da norma. Mas existe uma pequena diferenciação no qual o professor Geraldo Attalib faz de que o fato imponível ele é diferente do fato gerador. O fato gerador criou esse nome porque é como se ele gerasse a norma. Só que para nós, professores, para o professor Geraldo Attalib, ele tem uma atitude diferenciada. Por quê? O fato gerador, na verdade, é como se ele não criasse a norma. Ele é um fato imponível, porque ele está previsto anteriormente na norma. Nós voltamos para aquela mesma história do fato acontecer no mundo real e depois dele incidir na norma. A crítica, na verdade, que se faz ao fato gerador é com relação ao seu nome, à sua nomenclatura, porque, na verdade, não é o fato que gera o tributo. É a legislação que contém esse tributo, na qual depois é transformada no fato. É mais ou menos isso. Nós temos uma linha do tempo para descrever todo esse panorama geral que eu dei para vocês. Essa linha do tempo começa pelo seguinte. Nós temos primeiro a hipótese de incidência tributária, que é a previsão legislativa em lei, e depois nós temos a Constituição do Crédito Tributário. A Constituição do Crédito Tributário vem no final. Antes dessa linha, nós temos a hipótese de incidência tributária, nós temos o lançamento, que foi aquilo que nós conversamos anteriormente, nós temos o nascimento da obrigação tributária e, por fim, a constituição do nosso crédito tributário, que é onde o tributo começa a ser cobrado mediante atividade administrativa, que é quando o boleto chega na sua casa, que é quando a Receita Federal entra em contato com você, que é quando a secretaria do seu estado começa a criar esse tributo e te manda para sua casa. É a constituição do crédito em si. Contudo, para o crédito ser constituído, ele precisa passar por esses três panoramas. De novo, hipótese de incidência tributária, constituição do lançamento, ou seja, é a obrigação tributária nascendo, que é prévia ao fato gerador. Então, vou recapitular para vocês.
Primeiro, nós temos a descrição legislativa, que é a hipótese de incidência tributária. Nós temos no fato, no mundo dos fatos, ocorrendo o fato gerador. Depois disso, é que nasce a nossa obrigação tributária. O que, que é isso? A partir de agora, eu tenho obrigação de pagar um imposto. E esse imposto gera um crédito tributário. E é a partir daí que nós continuamos a desenvolver os nossos tributos. Eu fiquei sabendo que tem um outro aluno querendo fazer uma pergunta. Por favor, vamos ver qual é? A hipótese de incidência tributária é o mesmo que legislação tributária? Sim e não. Ao mesmo tempo que a hipótese de incidência tributária está descrita na norma, nós temos as legislações tributárias esparçadas. O que, que eu quero que vocês entendam aqui na nossa aula? Eu quero que vocês entendam que a hipótese de incidência tributária é descrita num artigo inteiro. Já as legislações tributárias são várias legislações. São várias legislações descrevendo diversas hipóteses de incidência tributária. Conforme eu falei no começo da nossa aula, ele é dividido por impostos, é dividido por tributos, é dividido por taxas. Então, não é que uma legislação tributária não seja uma hipótese de incidência, ela é. Mas a legislação tributária é uma coisa separada. Para a legislação tributária, nós temos a lista anexa dos impostos de ISS, nós temos a nossa Constituição Federal, nós temos o Código Tributário Nacional, que descreve todos os impostos, até mesmo de forma taxativa, em muitas das suas vezes. E é por isso que eu digo que a legislação tributária existe, a hipótese de incidência também. Só que dentro dessa hipótese é que nós criamos a legislação tributária como um todo. Ela não existe sozinha. A legislação tributária também não existe sozinha. E nós retornamos para aquele conceito de universalidade dos tributos, de universalidade na norma e da hipótese de incidência. Nenhum tributo ele se cria sozinho, ele vem a partir do legislador, que firma quais são seus pontos, quais são suas necessidades e da onde nós podemos cobrar o tributo. Por que eu estou batendo muito nesse ponto e falando muito disso? Porque o mesmo tributo ele não pode ser cobrado duas vezes. O mesmo tributo ele não pode ser cobrado sem que lei anterior o defina. São por esses motivos. Bom, por fim, nós temos também toda essa linha do tempo que nós conversamos, e eu vou voltar um pouquinho a ela. A partir da hipótese de incidência tributária, sobrevindo o fato gerador e nascendo a obrigação tributária, vai ocorrer o que nós chamamos do nascimento do crédito tributário. A partir de quando nasce esse crédito tributário, nós temos um crédito palpável. É um crédito no qual nós podemos discutir, tanto pela via administrativa quanto pela via judicial. O que significa isso? Se chega uma notificação na minha casa e eu não sou competente para pagar aquele tributo, significa que eu posso reclamar dele administrativamente, no mesmo órgão que emitiu, por exemplo, se for uma secretaria de um estado da fazenda, se for, por exemplo, a Secretaria Geral da Receita Federal do Brasil. Nós podemos fazer uma reclamação administrativa sobre esse tributo, nós podemos reclamar, nós podemos questionar o estado para falar, eu devo pagar ou não? Por que, que eu não devo pagar? Justamente por isso que nós utilizamos toda essa nossa matéria de direito tributário e do mérito em si. A partir dessa cobrança, desse prazo administrativo que nós temos para cobrar os tributos, nós também podemos cobrá-los judicialmente. O que, que isso significa? Dependendo do nosso tipo de tributo, do nosso tipo de imposto, nós podemos entrar com uma ação judicial e cobrá-lo via recurso, via ação e discuti-lo, discutir todas as suas hipóteses de incidência. E é isso que nós fazemos no recurso. Você, como estudante, como futuro advogado, como futuro professor, você vai fazer isso, você deve fazer isso, na verdade. Porque todos os nossos tributos, se eles não estiverem previstos, eles podem sim ser questionados. A hipótese de incidência tributária como um todo é isso. É a partir dela que nós podemos criar o tributo. É a partir dela que nós podemos discutir a validade jurídica desse tributo, a validade jurídica dessa norma. Porque se o fato não estiver previsto no artigo, ele não há como ser cobrado, ele não tem como ser cobrado. E nós temos o dever, como contribuinte, de questionar todos os atos da Receita Federal, ou dos estados, da União, dos municípios ou do Distrito Federal. Enfim, eu fiquei sabendo que tem mais uma pergunta de um aluno, eu queria chamar, por favor. Como é criado o tributo? Conforme conversado com vocês, no artigo 3º do nosso Código Tributário Nacional, ele elenca toda a formação do que é um tributo. E é a partir daí que nós podemos cobrá-lo.
Contudo, para a gente conseguir cobrar um tributo, a gente precisa respeitar alguns princípios, dos quais a gente até já conversou nessa aula. Eu falei de algum deles, que são sobre as características de um tributo. Para a gente poder cobrar o tributo, a gente precisa entender que ele pode ser reclamável judicialmente ou administrativamente, que foi o que nós estávamos falando anteriormente, mas que, antes de tudo, ele precisa ser um tributo definido, que é isso que eu quero explicar para vocês. Ele precisa estar previsto em lei, ele precisa ter respeitado o princípio da anterioridade, o princípio da legalidade, ele precisa estar disposto na nossa norma, até mesmo de forma taxativa. Nem todos estão, mas eu queria dizer que, de forma taxativa, o tributo precisa estar criado. O que eu quero dizer com isso? Que o tributo, por exemplo, nós temos o imposto sobre grandes fortunas. O imposto sobre grandes fortunas está previsto na nossa legislação, mas o que aconteceu até hoje? O nosso imposto não foi cobrado, ele não foi criado de uma certa forma, ele está previsto na nossa legislação e o legislador deixou para o Poder Constituinte, também para os nossos próximos legisladores, criarem esse imposto sobre grandes fortunas. Então, voltando a falar, ele está previsto, mas até hoje ele não é cobrado e ele não é criado. O que isso significa? Isso significa que todo tributo, em que pese ele estar previsto, nem sempre ele pode ser cobrado. Nesse caso em específico, do imposto sobre grandes fortunas, o legislador deixou bem claro de que era para ser feita uma legislação anexa à nossa Constituição, para que nós pudéssemos colocar a hipótese de incidência tributária dele. O que significa isso? Como esse tributo vai ser criado, a partir de quando ele vai ser criado, são os aspectos temporais, os aspectos espaciais, o aspecto pessoal e o aspecto subjetivo, que também está dentro dele. Então, enfim, não adianta nós querermos cobrar um tributo sem que ele não esteja previamente expresso na nossa legislação, que foi justamente o que aconteceu no Imposto de Grandes Fortunas. Ele existe, mas até hoje ele não é cobrado. Enfim, voltamos para a nossa linha do tempo, no qual a gente estava falando sobre a reclamação administrativa, que nós podemos fazer para reclamar dos tributos, e nós estávamos falando também sobre a reclamação judicial, que também pode ser feita. Voltando à nossa linha do tempo, nós temos a hipótese de incidência tributária. E eu vou até aproveitar a pergunta do nosso colega para questionar um pouco mais sobre esse tributo, porque se ele não estiver previsto anteriormente em lei, nós não podemos cobrá-lo. E eu elenco aqui novamente que esse tributo só pode ser criado de acordo com os aspectos que tem na nossa hipótese de incidência tributária. Nós pegamos os aspectos da hipótese de incidência e colocamos na lei, no nosso artigo 3º do Código Tributário Nacional, para falar um pouquinho sobre os nossos impostos. Cada imposto que é criado tem que respeitar o artigo 3º da nossa legislação, que foi isso que eu acabei de comentar. Por quê? Porque esse é o nosso começo da nossa hipótese de incidência. Por exemplo, quando o legislador foi começar a cobrar o imposto de renda, ele teve que respeitar todos os princípios contidos no nosso artigo 3º, os princípios e os fundamentos. O que significa isso? Para a gente cobrar o imposto de renda, a gente tem que primeiro ver se esse imposto de renda é palpável, ver se esse imposto de renda poderia ser cobrado por uma atividade pecuniária. Ou seja, se ele pode ser cobrado só por moeda, se o Estado poderia pegar diretamente da sua conta, se é você que deveria pagar, se existe essa restituição ou não. Tudo isso são hipóteses de incidência. Voltando a falar um pouco, para a gente poder cobrar esse tributo, nesse caso em específico do imposto de renda, a gente teria que respeitar, se aplicando a norma, que nós teríamos que pagar um imposto por dinheiro, ou seja, é uma moeda ou nela que valor se possa exprimir. O legislador colocou isso desde cedo, para a gente saber que o imposto de renda, por exemplo, como eu estou dando agora, ele tem que ser pagado por dinheiro, ele não pode ser pagado de outra forma, não pode ser pagado em bens, nem em serviços, nem em qualquer outro tipo de atividade. Além do que, o nosso imposto de renda, ele também é uma atividade administrativa plenamente vinculada, que foi o que a gente conversou, na verdade, no começo da aula. Esse é mais um exemplo. Por que é uma atividade administrativa plenamente vinculada? Porque nós fazemos a nossa declaração de imposto de renda no início de cada ano, e a partir de quando ele é enviado, se vocês não fazem, os pais de vocês fazem, porque, teoricamente, em geral, vocês são dependentes, alguns sim, outros que trabalham não. E essa atividade de enviar a declaração do imposto de renda para a Receita do Brasil, ela é uma atividade administrativa vinculada. Por quê? Porque nós só fazemos, nós só enviamos essa declaração porque está previsto na legislação.
Isso é muito bom. Isso é muito bom porque está previsto todas as hipóteses de quem deve enviar nossa declaração, de quem não pode enviar a nossa declaração, entre outras coisas. Para começar também, o imposto de renda, ele tem que ser uma atividade que não seja por sanção. Vou dar um outro exemplo aqui agora. O imposto de renda, muitas das vezes, a gente paga e vem uma multa depois, em cima dele. Por quê? Ou porque nós declaramos alguma atividade que não era para ter sido declarada, ou porque nós esquecemos de pagar alguma outra atividade que era para estar inserida na nossa declaração e nós não pagamos. Quando é feito esse pagamento do imposto de renda, seja ele na fonte, seja ele na própria declaração, quando nós declaramos tudo que nós ganhamos no ano, depois a Receita pode vir a multar a gente. Como é que a Receita multa a gente? Essa multa é diferente do tributo. Essa é uma multa pelo imposto de renda. Então, assim, são coisas diversificadas, são coisas variadas. Não são as mesmas coisas que a gente quer dizer. O tributo é uma coisa e o pagamento de uma multa é outra, completamente diferente. Além disso, nós voltamos ainda para a hipótese de incidência tributária, do tributo em si. No imposto de renda, a hipótese de incidência tributária é a aquisição de renda ou proventos de qualquer outra natureza. O que, que significa isso? Eu não vou tributar só a renda que eu ganho. Eu vou tributar em cima do meu patrimônio, em cima dos serviços que eu presto, se eu sou autônomo, se eu não sou autônomo, se eu tenho bens, se eu tenho dependentes, quantos filhos você tem, quantas pessoas que dependem de você. Nós podemos fazer alguns abatimentos na nossa declaração e a partir daí que surge a hipótese de incidência tributária. Então, nós temos a hipótese que é a aquisição de renda e proventos de qualquer natureza. Eu queria lembrar vocês de como esse conceito é extenso. Esse conceito não é um verbo só, não é uma palavra só, mas ele significa um tributo inteiro. Olha só o tanto de coisa que a gente já viu aqui. O imposto de renda é uma aquisição de renda e proventos de qualquer natureza, mas ele pode estar ligado a bens, a serviços, a patrimônio, a todo tipo de tributo ele pode ser cobrado, ou mesmo de aquisição de novos bens, de novos materiais. Independente, o tributo é único e indivisível pela sua hipótese de incidência, mas a sua cobrança pode ser literal em vários sentidos. Nós temos o mesmo caso no ISS, que nós já conversamos aqui um pouquinho para trás. Eu estou dando exemplos para vocês visualizarem de forma clara o que é a hipótese de incidência tributária. E é isso que eu falei para vocês aqui um pouco antes. A hipótese de incidência, ela é extensa. Ela tem em todos os tributos, em todas as suas legislações, em todas as listas anexas às legislações. O que, que são essas listas anexas? Essas listas são as hipóteses taxativas no qual incide um tributo. Por exemplo, um serviço de publicidade, um serviço de consultoria. Cada serviço desse se descreve numa hipótese de incidência tributária. E para ele ocorrer no mundo real dos fatos, eu preciso do fato gerador, que foi aquele fato que nós conversamos no começo da nossa aula. O fato gerador é o que ocorre no mundo dos fatos. É o que ocorre no mundo dos fatos para a gente poder descrever aquilo no nosso direito, na nossa legislação, na nossa Constituição, entre outras coisas. Para que isso ocorra, a gente também pode tomar, por exemplo, o ICMS, que é a venda de mercadorias. A venda de mercadorias, a nossa hipótese de incidência tributária, ela começa da saída da mercadoria do estabelecimento. O que, que isso significa? Quando ele sai do estabelecimento, é que o tributo poderá ser cobrado. Quando ele chega no estabelecimento, que o tributo poderá ser cobrado. Então, nós temos uma hipótese de incidência diferente. Veja bem, nós vimos aqui pelo menos três. Nós vimos a hipótese de incidência do ISS, que é o Imposto sobre os Serviços, no qual os serviços estão taxativos. Nós temos uma longa lista de serviços que podem ser cobrados. Nós temos também o Imposto de Renda, no qual você cobra renda, proventos de qualquer natureza, serviços, bens. Isso também é uma hipótese de incidência tributária, na qual o seu fato gerador, eu diria, ele vai variando. Ele vai variando de acordo com os fatos. O que eu quero dizer com isso? Ele varia de acordo com a renda, ele varia de acordo com o seu patrimônio, com os seus bens, com os seus dependentes. Se você tem um dependente, a sua alíquota vai ser uma. Se você tem três dependentes, a sua alíquota vai ser outra. E por aí vai. É isso que eu queria deixar bem claro para vocês. Nós falamos aqui também do imposto de renda, do ISS e do ICMS. Esses foram só alguns exemplos de hipóteses de incidência tributária.
O que eu queria que ficasse claro para vocês é esse conceito, porque não é um conceito doutrinário, mas a partir do momento em que você, aluno, aprende ele, você consegue visualizar toda a legislação tributária de uma forma uníssona, de uma forma universal, una e indivisível, que foi o que nós conversamos aqui no começo. Então, eu acredito que depois dessa vasta explicação sobre a hipótese de incidência tributária, nós conseguimos diferenciá-la do fato gerador. O que é isso? O fato gerador no mundo real e a nossa hipótese separada. Diante desses três tributos que eu contei aqui para vocês, eu acredito que a gente pode ter uma noção muito boa de o que é a hipótese de incidência e o que é o fato gerador. Ou seja, se nós temos só um fato gerador no mundo dos fatos e ele não está previsto na norma, o tributo não pode ser criado. Nas aulas um pouco mais para frente, eu vou explicar o porquê de cada característica dessa, de cada conceito e porquê de toda essa explicação da hipótese de incidência tributária. Ela é muito importante atualmente, vários doutrinadores falam dela e eu trouxe o livro do Geraldo Ataliba para demonstrar um pouco para a gente como é que é cobrada essa hipótese de incidência tributária, quais os doutrinadores que falam ou não. O professor Paulo de Barros Carvalho também fala muito dela. A gente vai falar um pouco dele nas próximas aulas, entre outras coisas. Então, voltando, eu vou fazer um resumo aqui da nossa aula, do que mais ou menos nós falamos e o que nós não falamos, que nós vamos deixar para as próximas aulas. Eu falei aqui hoje da hipótese de incidência tributária. Eu diferenciei a hipótese de incidência tributária do fato gerador. Eu diferenciei dizendo que a hipótese de incidência tributária está prevista na nossa legislação e o fato gerador está incluso nela. Ou seja, o fato gerador, no mundo dos nossos fatos, ele previsto está incluso na lei para ser cobrado. Eu dei aqui o exemplo do imposto de renda, do ICMS e do ISS, que é o imposto sobre serviços, e o ICMS é o imposto sobre a venda de mercadorias, entre outras coisas. Para isso, nós continuamos falando também um pouquinho sobre os aspectos do tributo. Nós falamos um pouquinho, bem delineado, sobre a história do tributo, para a gente entender como é que começou. E nós falamos também sobre a definição do tributo, o que é o tributo, qual que é o seu conceito. O seu conceito está no artigo 3º do Código Tributário Nacional, que nós já conversamos, e eu volto aqui a falar que ele precisa ser um tributo para ser, precisa ter uma prestação pecuniária, ou seja, ele precisa ser pago em moeda ou cujo valor nela se possa exprimir. Ele precisa ter uma atividade administrativa plenamente vinculada. Ele precisa ser instituído por lei, que foi uma coisa que nós batemos bastante nessa aula, que ele precisa estar previsto tanto na nossa Constituição Federal e, dependendo da vontade do legislador, numa legislação anexa, numa legislação complementar, numa legislação ordinária, vai depender de caso a caso. Nós temos também, e nós falamos também, que além dele ser instituído por lei, ele precisa ter uma atividade administrativa plenamente vinculada, ou seja, ele não pode ficar a critério arbitrário de uma pessoa em particular, ele precisa ficar a critério do legislador. Então, ninguém, nem representante de algum órgão, de alguma entidade, pode sobreviver a criar um tributo que não esteja previamente previsto. Para isso, nós temos as taxas, que nós vamos falar nas aulas um pouquinho para frente sobre isso. Por fim, nós falamos que o tributo, resumindo, atividade administrativa plenamente vinculada, instituído por lei, relembrei o princípio da anterioridade, o princípio da legalidade, que vocês já devem conhecer, e eu falei também que ele não é uma sanção, que foi quando a gente diferenciou o tributo de uma multa pelo ato ilícito, de um pagamento do imposto propriamente dito. A gente vê aí que nós temos uma hipótese de incidência tributária de um lado e nós temos uma penalidade de outro. Então, é uma multa diferenciada do pagamento de um tributo. Nós vinculamos todo esse contexto ao direito penal, porque o direito penal nós conseguimos visualizar claramente que quando ocorre o crime no mundo dos fatos, é só a partir da nossa legislação que nós conseguimos punir aquele agente que cometeu a infração penal. E por aí vai. Mas eu queria finalizar também para falar, além de toda essa formação do tributo, para diferenciar a hipótese de incidência do fato gerador, que foi algo que nós já falamos aqui, e também para explicar para vocês o que nós iremos falar nas próximas aulas. Além de nós termos destrinchado o conceito de hipótese de incidência e termos dado vários exemplos,
Nas próximas aulas, eu gostaria de falar um pouco sobre o aspecto pessoal, sobre o aspecto material, sobre o aspecto temporal da hipótese de incidência tributária. O que, que significa isso? Dando um breve resumo aqui, a hipótese de incidência, ela obedece certos normativos, certos princípios. São normativos principiológicos, na verdade, que eu diria, para que contenha naquela norma. Ela não pode ser uma norma descrita de qualquer forma, sobre qualquer fato, falando sobre qualquer coisa. Não. Nosso tributo, ele precisa estar descrito temporalmente, espacialmente e de forma pessoal e material. Além disso, nós também vamos falar um pouco sobre a obrigação tributária. O que, que é isso? Foi aquela linha do tempo que a gente refez aqui no começo da aula. Aquela linha do tempo descrevia que existe a hipótese de incidência tributária, existe depois o crédito tributário, ao final, mas antes disso, o fato gerador e a obrigação tributária. Dentro dessa obrigação tributária, nós vamos falar um pouco sobre o sujeito ativo, sobre o sujeito passivo, quem é o credor e quem não é o credor do seu tributo. Nós vamos falar também sobre o domicílio tributário e nós vamos falar também sobre algumas características da nossa hipótese de incidência, ou seja, a base de cálculo e a alíquota, que é tão falada e tão mistificada, porque as pessoas acreditam que é algo muito difícil, mas na verdade não é. Ela está prevista em toda a legislação e é por isso que o advogado trabalha juntamente com o contador, para a gente poder alinhar toda essa legislação. Mas na verdade é muito simples. Em geral está tudo previsto em lei. Nós temos alguma diferenciação entre os estados, entre os municípios, entre o Distrito Federal e entre a União. Mas em geral tudo está previsto em lei. Eu gostaria de falar um pouquinho de um resumo da nossa aula, do que foi a nossa aula hoje. Além das explicações que eu já dei aqui agora, eu falei muito sobre a hipótese de incidência tributária e sobre as suas previsões legislativas. Dentro dessa hipótese de incidência tributária, nós temos também o fato gerador e alguns aspectos que nós já falamos anteriormente sobre eles. Além desse pequeno resumo que eu fiz, eu também queria dar alguns exemplos sobre a matéria da aula do dia de hoje, porque eu acredito que a hipótese de incidência tributária, por mais doutrinária que ela seja, nós podemos ater à realidade processual, à realidade material dos fatos. O que eu quero dizer com isso? Eu tenho um cliente, por exemplo, que no seu contrato social, ou seja, na constituição da sua empresa, fez constar determinado tributo, determinado ato e serviço no qual ele fazia. Por exemplo, se eu tenho uma agência de publicidade e eu faço constar no nosso contrato social, que é quando nós registramos a empresa, um determinado tipo de serviço que eu presto, por exemplo, o serviço de consultoria, o serviço de publicidade em agências, cada serviço desse, cada númerozinho, se chama KINAI. O que é esse KINAI perante a Receita Federal e as juntas comerciais? Esse KINAI é o número do serviço que é atrelado ao número do tributo que ele será pago. Mas não é bem do tributo, porque o tributo já fica definido, então será da alíquota e da base de cálculo. O que eu quero explicar para vocês? Que a própria hipótese de incidência, quando nós vamos registrar o nosso contrato na junta comercial, ela já é descrita ali, ela já é contada ali. Então, nós temos vários KINAIs num contrato social, por exemplo, e nós tivemos um problema, porque em um contrato social constava um serviço de publicidade e depois, quando foram alterar esse serviço de publicidade, veio um serviço de consultoria em publicidade. Hoje em dia, mesmo estando pelo Simples Nacional, que é um regime de tributo diferenciado para algumas empresas, microempresas e pequenos empresários, essa hipótese de incidência tributária, ela muda de acordo com o tempo. Então, por exemplo, se você aderir ao Simples Nacional em janeiro desse ano, se você aderir àquele regime de tributação durante esse ano, você só vai poder trocá-lo no exercício seguinte, que isso vai ficar um pouquinho mais para frente, mas só em janeiro do ano que vem. Então, por exemplo, quando a gente teve essa inscrição desse contrato social, automaticamente o imposto dele foi de 7% para 27%, só por essa mudança de serviços em publicidade e consultoria em publicidade. E é por isso que eu converso com vocês, para falar sobre a hipótese de incidência tributária, porque são duas coisas distintas, são dois fatos geradores diferentes, mas que podem alterar a vida e a legislação de um empresário como um todo. Para isso, é por isso que eu estou dando esse exemplo, porque dependendo do seu tipo de serviço, do tipo de produto que você vende, ele vai ter uma alíquota diferenciada e uma base de cálculo diferenciada, que eu também vou explicar nas próximas aulas. Bom, sobre isso, eu gostaria de fechar fazendo um resumo da nossa aula de hoje e dizer que eu adorei estar com vocês aqui hoje, adorei as perguntas, foram ótimas e eu queria falar um pouquinho do que a gente falou, um resumo breve e rápido.
Para isso, a gente falou da hipótese de incidência tributária, do fato gerador, da sua diferenciação com o fato imponível, que é aquela crítica que eu falei de alguns livros, de alguns doutrinadores, que fazem com relação apenas à nomenclatura, porque está no mundo real dos fatos e no nosso mundo da legislação. E nós falamos também sobre o conceito de tributo, que está no nosso artigo 3º do Código Tributário Nacional. Nós falamos também que o tributo é uma atividade pecuniária, é uma atividade administrativa plenamente vinculada. Nós falamos que, além dele ser pago em dinheiro, ele tem que ser instituído em lei. E nós falamos também que o tributo não é uma sanção, ou seja, ele é diferente da penalidade. A penalidade, o pagamento de uma multa é uma coisa e o tributo é outra. Além disso, nós falamos também um pouquinho sobre as características da hipótese de incidência tributária e também do fato gerador, no qual eu vou delinear melhor na próxima aula, cada um por si só. Nós finalizamos também com essa linha do tempo, que é muito importante o estudante ter essa linha do tempo na cabeça. Por quê? Porque a linha do tempo, ela começa com a hipótese de incidência tributária, depois sobrevém o fato gerador, depois sobrevém a obrigação tributária e, por fim, é que é constituído o nosso crédito tributário. E é por isso que é tão importante aprender o delineamento de toda essa cadeia, de toda essa linha do tempo, que ela é ultra necessária para toda a nossa legislação, para os nossos estudantes, para os nossos professores, para os nossos ministros e desembargadores. Então, eu gostaria de finalizar aqui a aula de hoje, agradecendo as perguntas, a sua audiência, e eu gostaria de finalizar e te convidar para a próxima aula, que nós iremos falar sobre obrigações tributárias. Obrigada, gente. Tchau. Ficou com dúvidas sobre a matéria? Então, mande um e-mail para a gente, é saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pelo nosso canal na internet. O site, ó, anota aí, www.tvjustiça.jus.br.